Pensamos em vós. A cerimônia vai nos lembrar do nosso Senhor, que é a luz do mundo. O costume da igreja de mandar benzer essas velas, depois trazê-las acesas, lembra também a fé que nós devemos trazer sempre ardente na nossa alma, sempre clara, sendo a luz da nossa vida, é nosso Senhor Jesus Cristo. Nós devemos guardar muito respeito com as coisas santas, com ramos bendos, vela bendo, com sacramentais, com as coisas de Deus. As coisas santas devem ser tratadas santamente. Durante a Santa Missa, primeiro, a cerimônia, a bênção das velas. Depois que bezei as velas, eu vou distribuir a vela benta. Eu distribuo hoje só para as irmãs, os outros já têm na mão. Eu vou fazer intenção e vou bezer todas. Quantas que estão aqui, quantas que estão na mão de cada um, pode ficar despreocupado. Só assim que terminar a distribuição, na hora da distribuição da bênção das velas, as irmãs vêm receber aqui na mesa da comunhão. Cuida da distribuição das velas, acende-se as velas, faz-se a procissão e vamos fazer a procissão à Santa Missa. Uma cerimônia pequena que nos leva, portanto, a manifestação de Jesus Cristo para nós, o nosso Redentor, como nosso Salvador, luz das nossas almas, da nossa vida, de todo o nosso ser. E também, ao mesmo tempo, uma disposição de seguir essa verdadeira luz, né? O próprio Deus, o próprio Salvador. Presta propícios o que eu tenho um espírito bom, sem ti graça, iluminaste, adve, edoti, verade que é, penhoz, anjos, famos, et verde, divigamos, unidos e terreias, e século seculorum. Louveu a de revelação de Jesus, que glória em breve sua em Israel. Quia que deram toque e vem saudade do mundo. Louveu a de revelação de Jesus, que glória em breve sua em Israel. Pode parar de se antepar com o meu folclore. Louveu a de revelação de Jesus, que glória em breve sua em Israel. Glória a Pátria, de Filho, Espírito e Santo. Louveu a de revelação de Jesus, que glória em breve sua em Israel. Se puder, acredita de nunca, de sempre, de século, de século, amém. Louveu a de revelação de Jesus, que glória em breve sua em Israel. Domine-nos com o bispo.
misericordiae quae sur domine, prebium tuum et die quae eslicibus annua tribuies, devotione venerarie, interius a seguie, gratia tue luci concede, per Christum Domino nostro. Leitura do profeta Malaquias. É isto que diz o Senhor: eis que eu envio meu mensageiro a preparar os caminhos à minha frente. O dominador que buscais, o anjo da aliança, porque esperais, subirá imediatamente ao seu trono. Aí está ele, diz o Senhor dos Exércitos. Quem poderá imaginar o dia da sua vinda e ficar de pé quando ele aparecer? Efetivamente, ele será como o povo dos fundidores e como a lixívia com que se lava. Estará-se-á para fundir e purificar a prata. Purificará os filhos de Levi e depurá-los-á como o ouro e a prata, podendo então oferecer ao Senhor sacrifício de justiça, e estes sacrifícios de Judá e de Jerusalém serão agradáveis ao Senhor, como nos tempos antigos e em anos que já se passaram, diz o Senhor Deus Onipotente.